Gabriel Vicina Butinas. Valeu, mano. Nóis. O tal do Roy, eu vou te falar, viu? Ah, você não tá vendo a aposta não, bicho burro? Olha aqui. Não. Vai, carai! Vai, seus Roy do carai! Vai! Vai lá! Vai! Nossa, mas é roia! We were born sick, we heard them say it. Mais um dedo atolando. Say it.